Jovens, eu vos escrevi porque sois fortes. Jovens, eu vos escrevi porque tens a palavra de Deus bem aqui no coração. Não desanimem, não. Não deixe pra depois tua oração, não. Não se acomode, não. A galera precisa de Jesus no coração. Você tem uma linda missão. Foi escolhido para anunciar a salvação. Chega de enrolação e coloque tudo isso em ação. Alegres na esperança, fortes